Quando eu preciso de carro, né? Quando eu carro. Não me atraiu. Não, não, não.
Ele vai chegar ali. Ô, Fubá! Ó, Valdinho. Opa! Ó, Fubá! Ó, Valdinho. Ó, Valdinho, aqui, ó. O menino vai dar água pro Amargo pra mim. Tá bom? Beleza, graças a Deus. Não dá, não dá. Vamos lá. A rua te mata aí, meu. Ah, eu não, eu apaixone. Ah, vai lá, bó. Faço não, caralho. Aí nem você vê latinho? Nem você vê latinho? Garoto, o aplauso é sua vez. Você não sabe o que é isso. Não sabe o que é isso. Que é vai? É isso. Thank you.